Você sabe com o irmão de quem que você tá falando? Meu nome é Eliane e o vídeo de hoje é sobre fascistas, espiões e o irmão do Getúlio. Bem, vamos começar pelos fascistas. O que é um fascista? Fatio ou fascio significa feixe em italiano e é a base do fascismo, a lógica da coletividade. Tudo estaria junto, coletivo, sob a ordem de um líder supremo. E quem é o líder supremo? Il Duce, Benito Mussolini. Benito Mussolini era jornalista, estava ligado a vários movimentos revolucionários e dentro da política. Em 1921, ele escreve um manifesto, onde ele coloca lá as bases do que seria um governo fascista. Em 1922, a conhecida Marcha sobre Roma faz com que Il Duce assuma o poder da Itália, levando, na sequência, esse país a um modelo de política totalitarista. Totalitarismo é um tipo de governo em que o líder, a partir do seu partido único, domina todas as esferas da sociedade. O governo fascista, além de outras coisas, era reacionário. Tá aí uma outra palavrinha que você já deve ter ouvido. O que é ser reacionário? Horas. Reacionário é aquele que defende a volta para um outro tempo, que ele julga melhor do que o tempo em que a gente vive. Tem um pouco de saudosismo, tem um pouco de romantismo e também tem um pouco, muitas vezes, de não saber o que realmente tinha acontecido naquela época. No caso do Benito Mussolini, ele acreditava no poder superior da Roma antiga e ele se inspirava muito nos feitos militares dos antigos imperadores romanos para determinar ali como que o governo dele deveria acontecer. Mas e o posicionamento político do fascismo? Bem, o fascismo é contra o liberalismo, mas ele também é contra o socialismo e o comunismo. Na verdade, ele é uma política de direita, mas ele é contra a lógica de mercado liberal, até porque tem imposição do Estado sobre a economia. Mas ele é a favor da propriedade privada e dos meios de produção na mão dos donos dos meios de produção. Logo, não se alia e, inclusive, né, tem uma perseguição clara aos socialistas e comunistas. E o Benito Mussolini pensou em tudo isso sozinho? Não, ele tinha um filósofo de estimação chamado Giovanni Gentili, que, dentre outras coisas, fez reformas na educação e na economia e embasou muitos dos pensamentos, né, do fascismo italiano. Outra característica muito importante dos governos fascistas é a proximidade com a questão militar, juntamente com o nacionalismo. O nacionalismo é a ideia de que todos devem trabalhar pela nação, na nação, pela nação. Ou seja, tudo tem que estar voltado para os interesses da estrutura social, né, e política que está ali liderando aquela população. A crença também na superioridade de uma determinada nação, que pode inclusive descambar para xenofobia ou para a ideia de superioridade racial. O Benito Mussolini assume o poder em 22 na Itália, mas o fascismo ele só vai realmente se fortalecer depois de 1929. E por que 1929? Bem, 1929 acontece a Grande Depressão, né? Os Estados Unidos entram em crise, as bolsas de valores começam a quebrar e o mundo começa a olhar com desconfiança para o liberalismo econômico. E outro regime político que tinha como alternativa ao liberalismo era o socialismo, que em 1917 chegou ao poder com a Revolução Russa e estava já se estabilizando nos anos 20 e 30 sob os governos soviéticos. O Mussolini, né, a Itália e outros países não queriam o socialismo, mas também já não viam lá tanto sentido no liberalismo em função das crises econômicas que ele vinha vivendo. Dessa forma, o fascismo acabou se tornando uma alternativa tanto ao liberalismo quanto ao socialismo. E isso fez com que ele se fortalecesse muito nos anos 30 e no final dos anos 30 tivesse o papel que teve na Segunda Guerra Mundial. Se o Mussolini então fez acordo com trabalhadores, sindicatos, patrões e por aí vai, quer dizer que estava todo mundo do lado dele, inclusive na Segunda Guerra Mundial? Não! Tinha sim resistência ao fascismo do Benito Mussolini. E não só tinha resistência, como você já ouviu uma musiquinha bem importante, que era o hino dos carinhas da resistência organizada contra o fascismo e o Benito Mussolini no meio da Segunda Guerra Mundial na Itália. Não? Você não lembra de nenhuma musiquinha? Não consegue, né?
Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Bella ciao é o hino dos partigiani. O partigiani. Os partigiani, ou soldados partisans, eram soldados da resistência que lutavam contra o Benito Mussolini e o fascismo no meio da Segunda Guerra Mundial. É, viu? Dava pra fazer coisa bem mais legal ao ouvir falar dessa musiquinha ao invés de funk. Um livro legal pra entender todo o contexto de desenvolvimentos históricos e políticos no século XX que originam todos esses conflitos, incluindo a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, é A Era dos Extremos, do Eric Hobsbawm, né? É um livro bem importante e ele não tem uma linguagem complexa. E ele faz uma avaliação bem legal sobre esse período. Mas, e os espiões e o irmão do Getúlio? Antes da gente chegar neles, é importante entender uma coisa. Getúlio Vargas, você conhece o Getúlio Vargas, ele governou o Brasil por 15 anos. Nesses 15 anos, boa parte deles foram governados de maneira autoritária, como uma ditadura, conhecida como a ditadura do Estado Novo. E a ditadura do Estado Novo é muito inspirada no fascismo do Benito Mussolini. Como assim, inspirada no fascismo do Benito Mussolini? O Getúlio também tinha um pensador de estimação. Na verdade, era um sociólogo e jurista bem importante chamado Oliveira Viana. O Oliveira Viana foi o responsável por adaptar muitas das ideias fascistas do Benito Mussolini para a realidade brasileira. Podemos falar de um fascismo à brasileira? Com certeza podemos falar de um fascismo à brasileira. E por que um fascismo à brasileira? Porque a gente dá uns jeitinhos nele. Qual o jeitinho do fascismo à brasileira? Uma coisinha chamada autoritarismo instrumental. O que é o autoritarismo instrumental? Bem, nada mais é do que usar de um período de autoritarismo em que você tira a Constituição, tira o Estado Democrático de Direito um pouquinho de lado pra organizar as coisas, depois devolve. Essa era a promessa do Getúlio. Daqui a pouco a gente faz eleição, daqui a pouco a gente faz eleição. Demorou um pouquinho. E por que isso? Porque o Estado brasileiro nunca admitiu totalitarismo e nem partido único. E por isso não dá pra chamar de fascismo propriamente dito. Mas todo o resto, autoritarismo, perseguição, se posicionar contra o liberalismo e anti-Marx, tudo isso aconteceu do mesmo jeito. Outra coisa que aconteceu também foi perseguição política de maneira muito ampla. Inclusive, no auge da perseguição política do Getúlio Vargas, chegaram a ter 7 mil presos políticos, com inúmeras denúncias de tortura. E só para reforçar ainda mais como o governo do Getúlio Vargas naquela época tinha relação com o fascismo e o nazismo, alguns líderes do governo getulista foram inclusive para a Alemanha fazer estágio na Gestapo. Agora sim, a gente vai falar de espiões. Sempre que a gente tem um governo autoritário, a gente vai ter grupos conspirando para tirar esse governo autoritário do poder. Você provavelmente já ouviu falar de operações para assassinar o Hitler e por aí vai. Acontece que, em 1935, o embaixador britânico no Brasil chamou Getúlio lá para um cantinho e falou: viu, tá chegando um monte de espião soviético aí. E a ideia é te tirar do poder. Esse embaixador se chamava Sir William Seeds. E ele tinha informações privilegiadas de um espião, agente duplo, infiltrado numa operação do Comintern soviético, dizendo que estavam chegando alguns casais disfarçados no Brasil para organizar um golpe, tirar o Getúlio Vargas do poder e colocar o Júlio Prestes no lugar. É isso mesmo. Não, eu não tô fazendo roteiro de um filme. Isso aconteceu no Brasil na década de 30. Chegaram ao Brasil em 1935 um casal de turistas austríacos, o senhor e a senhora Gruber. Na verdade, o senhor e a senhora Gruber eram Johann de Graaff e Helena Krieger, que eram alemães espiões britânicos infiltrados entre espiões e enviados soviéticos para contar o que esses enviados soviéticos estavam tramando no Brasil para o embaixador da Inglaterra, que contou para o Getúlio. O Johann de Graaff, conhecido como Johnny, estava lá junto no movimento e repassando as informações. Tá, ok, você falou quem é o espião duplo, mas e quem são os espiões soviéticos? Além de mais dois casais enviados pelo Comintern, tinha também o casal Berger, que na verdade se chamava Ernest Evert e Elise Saborovsky. Esses dois
eram enviados altamente treinados pelo governo soviético. Inclusive, o Ernest Everett já tinha trabalhado em missões nos Estados Unidos e na China, e foi mandado para o Brasil para coordenar os espiões soviéticos no Brasil. Ambos trabalhavam para a NKVD. A NKVD é a mãe da KGB. KGB, você já deve ter ouvido falar. E junto com todos esses carinhas, mais um casal estava chegando aí. Um empresário português chamado Antônio Vilar e sua esposa, Olga Bergner. Na verdade, Antônio Vilar e Olga Bergner eram Júlio Prestes e Olga Benário. Júlio Prestes, líder da Coluna Prestes, conhecido no PCB, que era o Partido Comunista Brasileiro, e que estava vivendo em Moscou há um tempo, foi encaminhado para o Brasil pelo governo russo para organizar uma revolução no Brasil. E a Olga? A Olga, que veio fantasiada de esposa do Júlio Prestes, na verdade eles acabaram tendo realmente um relacionamento durante a operação, mas ela veio para ser guarda-costas dele. Olga era uma alemã de origem judaica, com treinamento militar de elite, apta a pilotar aviões, pular de paraquedas e atirava extraordinariamente bem. Como o Johnny lá, o espião duplo, contou a historinha toda pro embaixador britânico que contou pro Getúlio, a operação foi interceptada. A Olga Benário e a Elise Saborovski foram mandadas pra Alemanha e todos os outros foram presos. A Olga Benário, inclusive, estava grávida do Júlio Prestes. Ela tem o bebê num campo de concentração na Alemanha e, na sequência, é encaminhada para execução. A filha do casal sobrevive e foi criada pela mãe do Júlio Prestes. Todo esse movimento ficou conhecido na história do Brasil como Intentona Comunista. Então, nos anos 30, no Brasil tinha espiões soviéticos, agentes duplos infiltrados, inspiração no fascismo? Sim, tinha tudo isso. E no meio de tudo isso, o mundo estava se encaminhando para uma grande guerra. E o Brasil, sendo um país grande, exportador de matérias-primas básicas, não tinha como não se posicionar de alguma forma nessa guerra. Em 1939, Oswaldo Aranha vai para os Estados Unidos para negociar a participação do Brasil na guerra. Isso mesmo que você ouviu, negociar a participação do Brasil na guerra. O Getúlio e o Roosevelt, que era o presidente dos Estados Unidos naquela época, eles não estavam mal, não. Inclusive, o Getúlio mandava uns charutos da Bahia pro Roosevelt. E o Brasil e os Estados Unidos tinham acordos importantes e viviam de maneira amistosa. Mas o Brasil também vivia de maneira amistosa e tinha acordos econômicos importantes com os países do eixo. O Brasil, na verdade, queria mesmo era ficar em cima do muro e ganhar dos dois lados. Mas não tinha como. O que o Getúlio Vargas queria muito era uma companhia siderúrgica. Por quê? Porque sem uma companhia siderúrgica não dava para desenvolver a indústria. E ele queria muito desenvolver a indústria, mas custava muito caro. Milhões! O Oswaldo Aranha vai lá para os Estados Unidos com a seguinte proposta. Meus amigos, a gente quer uma companhia siderúrgica, custa caro. A gente tem os amigos industrializados lá na Europa, que não são amiguinhos de vocês, que estão dispostos a ajudar a gente. Vocês, estando dispostos a ajudar a gente se ajuda, uma mão lava a outra. Dessa negociação, o Oswaldo Aranha conseguiu 69 milhões, milhões de dólares para a menina dos olhos do Getúlio ser desenvolvida. A Companhia Siderúrgica Nacional, que sim, foi muito importante para o desenvolvimento industrial do nosso país. Mas e os alemães? E o eixo? O Getúlio cortou de vez a relação com eles? Então, o Getúlio era muito bom em ficar mantendo relações com os dois grupos. Enquanto o Oswaldo Aranha estava lá negociando os milhões da Companhia Siderúrgica com o Roosevelt, ele estava esperando a chegada de canhões Krupp, vindos da Alemanha, que seriam pagos com café e algodão para abastecer o Reich no caso de uma guerra. Sim, o cara estava negociando claramente com os dois lados. E ele queria, obviamente, continuar fazendo isso. Outra coisa que demonstra como Getúlio estava claramente tentando lidar com os dois lados ao mesmo tempo eram os filhos do próprio Getúlio. Getúlio tinha dois filhos estudando fora. O mais velho, Lutero, fazia medicina em Berlim. O Lutero, filho mais velho do Getúlio, foi aluno de um cara chamado Ernest Sauerbruch. O Ernest Sauerbruch fazia parte do conselho de pesquisas que apoiou a utilização de cobaias humanas em campos de concentração. E o outro filho do Getúlio, o Getulinho, filho mais novo do presidente ditador, estava nos Estados Unidos, estudando química industrial na Johns Hopkins University.
Tudo isso estava acontecendo em 1939? Sim, tudo isso estava acontecendo em 1939 e tudo isso também envolvia o governo brasileiro. Ah, é? Sabe o que, que também aconteceu em 1939? E é quase inacreditável? Em maio de 39. Maio de 39. Pense que pouquíssimos meses antes da Segunda Guerra Mundial ser oficialmente declarada, estava no Brasil algumas figuras políticas muito interessantes. Em um baile no Rio de Janeiro estavam presentes Eda Tiano Mussolini, filha de Benito Mussolini, George Kettler Marshall, chefe do Departamento Maior de Guerra dos Estados Unidos, e Werner von Levetzow, alto membro do Partido Nazista. Imagina só você, Rio de Janeiro, Brasil, maio de 1939, e essas três pessoas dividindo o mesmo salão de festas. Sim! Pensa no chefe da guerra dos Estados Unidos vendo a filha do Mussolini dançar com um membro do Partido Nazista. Se isso não demonstra como Getúlio conseguiu ficar em cima do muro até o último momento, ah, nada mais vai te provar isso. E o irmão do Getúlio? O que, que tem a ver o irmão do Getúlio? A filha do Mussolini tinha 29 anos quando tudo isso aconteceu. Ela foi enviada pelo pai como uma espécie de embaixadora cultural do fascismo no Brasil. Afinal de contas, os fascistas e nazistas também estavam querendo seduzir o nosso amigo Getúlio e o Brasil, junto com ele, para o lado do eixo. E casada com o ministro do exterior do governo fascista. Mas ela era bonita e chamou a atenção de vários galanteadores cariocas durante o tal do baile. Mas somente um teve a ousadia de se aproximar da filha do Duce, Benjamin Vargas, irmão do presidente, e estava sempre envolvido ali no governo de alguma forma. Na verdade, o Benjamin, conhecido como Beijo Vargas, era um bon vivant, de vez em quando dava vários problemas pro Getúlio Vargas, se envolvia em um monte de história, algumas delas, inclusive, bem cabeludas. Durante as duas semanas em que a Eda Mussolini esteve no Brasil, eles passavam noitadas homéricas entre restaurantes, boates, cassinos. Tudo isso finalmente culminou com uma tórrida madrugada em que os dois decidiram nadar nus nas águas do mar de Copacabana, chocando a opinião pública do Rio de Janeiro. Se você achou tudo isso interessante, eu indico que você leia a biografia do Getúlio Vargas, escrita pelo Lira Neto, que é um jornalista importante biógrafo. Inclusive, essa biografia deu a ele o prêmio de melhor biografia em 2013. Ele relata com detalhes aspectos da vida pessoal, profissional e política do Getúlio Vargas. Gente, eu acho que agora ficou claro o que, que o irmão do Getúlio teria a ver com o fascismo e onde é que estão os espiões no meio de tudo isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal, compartilhem com os amigos se vocês gostaram. E todas as referências desse vídeo estão aqui no box de informação para você clicar.